She says maybe, maybe. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Irmã, acorda, acorda. Foi. Eu tive um pesadelo. Que pesadelo? Meu Deus do céu. Que pesadelo? Eu tive um pesadelo com a mamãe. Como que foi o pesadelo? Eu perguntei, mãe, onde você tá? E ela falou assim, eu tô num lugar que você vai gostar muito. Eu pensei que ela tinha morrido, mas depois eu vi ela na frente do orfanato. Um pesadelo. A gente nunca vai gostar desse pesadelo. Desse orfanato. Então... Isso. Era muito estranho, ela tava tão realista, eu toquei nela e falei, mamãe, aparece. Ela sumiu. Sabe o que eu tô pensando? Eu acho melhor a gente trocar de roupa e ir na delegacia ver algumas coisas da mamãe. É, deve ter muitos casos. Gotta be real with it. Yeah. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. I want you, and I need you, and I'm down for you always, KB. Olá, moça. Eu vim aqui nessa delegacia porque é uma das melhores da cidade. Eu vim ver sobre o caso da Beth Williams, que desapareceu. Ela tinha quantos anos, você sabe, não é certo? Você pode me falar o nome dela completo? Beth Williams, só Beth Williams. Uma olhada nos relatórios que aconteceram. Quando foi que aconteceu? Eu vi essa semana, acho que foi ontem. Ontem? Ontem? Ah, tá. Ontem. Tá bom. Eu vou dar uma olhada nos relatórios e eu já volto. Tchau. Ela disse que ia viajar semana passada, até agora ela não voltou. Ah, sim. Pode ter acontecido um sequestro, né? Ou ela ter se suicidado. Tem algum fato? Assim, comigo, com a minha irmã, ela era de boa, sabe? Ela não fazia nada. Mas ela demonstrava alguma tristeza ou algo do tipo? Assim, na hora de dormir, assim, à noite, ela... Trancava a porta do quarto e ficava lá sozinha. Sozinha? Sim. Mas ela era feliz? É, perto da gente sim, mas não sei longe, né? Já te dou a resposta. Ok. E aqui na ficha dela está que ela assassinou duas pessoas. Assassinou? Sim. Ela deve estar como fugitiva. Deixa eu ver o que tem aqui mais. Roubou um carro, assaltou duas pessoas e... matou duas pessoas também. Não pode ser verdade. Minha mãe. E ela não estava no sul. Como a gente mora no sul, ela não estava aqui. Nessa área aqui, ela não estava. E dizem que os corpos foram reconhecidos pela família. De seus amigos. Sim. Obrigada pela informação. De nada. Você não vai acreditar quando descobrir. O quê? A mamãe. Eu fui numa melhor delegacia da cidade e eu descobri. O que aconteceu? A mamãe. O que tem assassinou ela? Assassinou duas pessoas. Ela assassinou duas pessoas? Roubou duas pessoas, roubou um carro e etc, etc. Muitas coisas. Onde você achou isso? Na delegacia da delegada Hanna. Eu tenho isso. Ela falou pra gente ir lá amanhã, 2 horas da tarde, pra mim mostrar tudo pra você. Ela falou que eu não podia trazer pra casa por conta de segurança e eram as únicas provas. E também não podia tirar foto, porque se caísse em mão de alguma pessoa errada. Meu Deus! Deus! O que a gente faz agora? Cause I can't admit that you got all the strings and know just how to tell them. I think I need it.